Eu tô com sede, então quero água. Errou, Lloyd Man! Vai ter que cumprir a sua promessa. Meus amigos, depois de perder o jogo de perguntas sobre a Anya, Lloyd finalmente vestiu a roupa de espião. A jovem telepata fica tão feliz que começa a pular de alegria. É simplesmente fofo. Puxa, eu tô tão empolgada. Queria tanto ver o verdadeiro Lloyd Man. Maravilha! Vamos ao próximo...